pessoal, tudo bem? Estamos aqui mais uma vez com o meu canal Teresa Cristina Family. E hoje, como é Dia das Mães, eu gostaria de compartilhar com vocês uma grande lição que eu aprendi com a minha mãe, não é? Meu pai e minha mãe foram meus grandes mestres, mas essa foi uma mensagem que a minha mãe me passou que me marcou muito, porque na época dos anos 70 eu era uma criança, né? E o meu pai estava passando por uma dificuldade financeira com os negócios dele, porque ele era da agricultura. E sabe como que é o Brasil, né? É, tem altos e baixos e tal. Bom, naquela época, a mamãe já não trabalhava, na área dela há muitos, muitos anos, não é? Ela só ficava em casa com a gente, cuidando da gente, que, aliás, às vezes eu acho que é mais trabalho ainda do que trabalhar fora. Então, quando isso aconteceu com meu pai, ela tomou a decisão de tirar o diploma dela da gaveta e ajudar. Meu pai não queria, né? Porque, não, imagina, deixa que eu vou achar a solução e tal. Mas a mamãe teimou, falou: não, eu vou te ajudar. Acontece que o diploma da mãe naquela época era a. Como no Brasil é muito importante papel, o diploma dela estava desatualizado. Então ela teve que fazer algumas coisas, alguns cursos, correndo para poder atualizar aquele diploma, né? Mas era muito diferente do que ela se formou. Ela se formou em trabalhos manuais, numa escola muito tradicional de São Paulo, na época dela, né? E aprendia bordados, costuras, né? Trabalhos manuais. Muito de nós tivemos essa matéria na escola, né? Então, para ela voltar a lecionar, o governo exigia determinadas atualizações. Bom, acontece que a cidade que a gente morava, uma cidade pequena, então praticamente os professores já estavam acomodados, né? É, já tinha professor praticamente certo por muitos anos e tal. Mas abriu uma escola industrial nova. E a mamãe conseguiu aulas nessa escola industrial. Foi lá na distribuição de aulas e tal. E ela chegou em casa feliz, que ela havia pego aulas, muitas aulas lá, né? Porque como os outros professores ali da cidade estavam bem ocupados, então sobrou bastante aulas para elas. E ela estava super feliz que ela ia poder ajudar, né, a passar por aquela fase. Bom, um dia ela, como eu era pequena, gente, e eu era assim super grudada na minha mãe, sabe? E ela também, por eu ser a caçula, ela me levava de todo e menina, né? Porque o meu irmão mais novo, um ano mais novo, ele é menino. Então, menino, sabe, já fica em qualquer lugar, já não tem aquela preocupação às vezes, né? Mas menina, então a mãe me pegava e levava em todo lugar. E ela foi visitar essa escola industrial nova. E ela falou para mim: vamos lá conhecer a sala que eu vou trabalhar, né? Eu lembro uma escola linda, novinha. E nós subimos a escada e entramos numa sala, gente, que tinha máquina, tornos, máquinas assim grandes, porque era uma escola industrial. E eu olhei aquilo tudo, sabe? E me marcou muito, porque
Eu falei, mãe, é muito perigoso, você pode cortar seus dedos aqui, né? Aí eu falei para ela, você sabe, mamãe, mexer em tudo isso? Ela virou para mim e falou assim, filha, eu não sei, mas eu vou aprender. E não se preocupe, não, não vai acontecer nada. Gente, no final do ano, no final do ano, teve uma exposição naquela escola industrial e a classe da mamãe ganhou o prêmio da região dos melhores trabalhos. Eu tenho ainda fotografia, tá em algum lugar. E na época que eu trouxe um monte de fotografia daí. E eu me lembro ter ido nessa exposição, então na área assim da classe da minha mãe, né, eu esperava bordado, costura, que era o que ela estava acostumada a fazer. E a exposição, gente, tinha cadeira, tinha mesa. Eu lembro de um banquinho que ela fez, um banquinho com o assento de couro. Gente, olha, foi assim para mim tão marcante, uma lição de vida tão grande, sabe? Que me serve até hoje. No sentido de que todos nós podemos recomeçar e todos nós podemos ser o que nós decidirmos ser. Sabe? E a bravura da mamãe, aquela moça, como vocês viram, né? A foto dela, uma moça fina, delicada, tomar essa atitude de pela família, né? A abraçar o novo, o desconhecido, e foi extraordinário. E eu tenho isso na minha mente e me ajudou muito na minha vida, especialmente aqui nos Estados Unidos, porque vocês não podem imaginar, tudo é novo, tudo, sabe? Mas sempre vem à minha mente, eu não sei, mas eu vou aprender. Né? E a mamãe sempre foi assim, nunca diga não. Quando a gente falava, ai, não consigo, tá difícil. Ela falava, eu não conheço a palavra. Vai lá e faz sim, você vai conseguir. Então, esse positivismo, né, é que as mães possam ter a coragem de enfrentar leões, né? Pela sua família. E elas fazem na grande maioria. E que realmente os filhos copiem, né, as bravuras dos seus pais, especialmente das suas mães, né, que hoje é o dia delas, de ter feito tanto por você. Eu só sei, pessoal, que quando eu já estava grande, casada, um dia conversando com a mamãe, eu lembrei da história. Eu falava, mãe, sabe que até hoje eu tenho as máquinas, né? Porque tinha serra. Eu tenho as máquinas na minha memória. E fala, mãe, sabe que eu tinha medo de você cortar os dedos lá. E ela falou, filha, eu também. Você não sabe o medo que eu tinha dentro de mim, mas eu não podia passar para você. E eu não podia passar para ninguém. E eu consegui. Então, essa determinação, gente, e a confiança na gente mesmo, nós temos que ter. Todos nós temos que confiar em nós mesmos. Todos nós temos que dizer para nós mesmos, eu não sei, mas eu vou aprender, não é?
Eu vou conseguir, eu vou chegar lá, eu vou realizar meu sonho. Apesar de, às vezes, todo mundo em volta de você tá falando o contrário. Você é maluco, você não vai conseguir, isso é impossível. Não dê bola, não dê bola. Acredite na sua visão, acredite em você mesma e siga em frente. E eu quero deixar aqui um grande abraço a todas as mães. E elas têm uma grande missão, não é? E que Deus abençoe a todas elas. E muito obrigada por assistir até aqui. E eu vou voltar com outras lições de vida que eu aprendi com a minha família. E eu fico muito grata, gente, por você ter assistido até aqui o meu vídeo, tá bom? Deus abençoe você e a sua família. Um grande beijo. Até a próxima.